Aí. Olha lá, Rodrigão, fica à vontade. Começa bem levinho, não tem nada de coco. Show de mala. Tem 2 tipos. Não vou, eu não vou, suando, não vou. Eu tenho medo. Você pediu a ponto 40? Pediu a ponto 40 pra mim ver agora como é que é. Ele foi buscar lá já? Eu acho que sim, eu acho que sim.